É o seu mesmo. Senhor presidente, é evidente que eu acho que é absolutamente pertinente prorrogar o funcionamento dessa importante comissão especial. Conversei com o deputado Mink, que integra a comissão, presidida pelo deputado Conte Bittencourt, que tem o deputado Luiz Paulo como vice-presidente, e só me inscrevi, deputado Eliomar Coelho, porque às vezes passa batido algumas discussões. Eu acho que esse assunto é extremamente importante. O Estado do Rio de Janeiro parece que não tem, mas ele tem duas agências reguladoras. A Genersa, focada no saneamento. Nós estamos em pleno debate sobre a privatização da SEDAE, que não é fiscalizada pela Genersa, mas as outras empresas são. Parece que a Genersa está à margem de todo esse debate. É uma questão de ordem, senhor presidente. Pode até não estar fiscalizando, mas desde 1º de agosto de 2014... Passou a ter essa responsabilidade. Passou a ter essa responsabilidade. Pois é, a parte fortalece a minha preocupação. Existe uma agência reguladora para acompanhar, fiscalizar, sugerir, propor ações nessa questão fundamental, que é a questão de saneamento. E existe a AGETRANSP, deputado Eliomar, com relação da questão de transporte. Está aí o metrô, a barca, o trem. A AGETRANSP, teoricamente, fiscaliza também os pedágios. Então, é importante que a Casa tenha criado uma comissão, tenha feito levantamento para essas agências reguladoras. Eu, por exemplo, descobri uma coisa. Durante o período que a gente trabalhou aqui a CP das barcas, descobriu que, embora as barcas tenham sido privatizadas em 98, e o modelo de privatização era montado sobre a ideia de que havia uma estrutura de regulação, que via a agência reguladora, foi privatizada sem que houvesse agência reguladora nenhuma. Foi privatizado em 98 e a agência passou a existir em 2000. Outra questão, jamais montou uma estrutura de fiscais. Sabe quem fiscaliza as barcas? São funcionários da antiga Rio Trilhos. E é o único fiscal, eu acho que no mundo, que fiscaliza, que olha os problemas, que aponta quando a embarcação chegou fora da hora e não pode fazer nada. Qualquer fiscal, no mínimo, ele pode notificar, ele pode reclamar. Os trabalhadores da Rio Trilhos, que eu acompanhei, que executam um trabalho extremamente importante, diligente, sério, não veem consequência nenhuma do seu trabalho, porque, embora sejam fiscais, não podem agir como fiscais. E os levantamentos que eles fazem acabam não servindo para absolutamente nada. Então, eu fiz questão de fazer esse registro para recuperar a importância do trabalho que certamente já foi feito e levantou. É preciso fazer concurso público para a AGETRANSP. É preciso valorizar os trabalhadores da Rio Trilhos, que estão lá há anos desempenhando um trabalho importante e não recebem qualquer retorno por conta disso. E também, deputado Conte, estarei à parte com prazer, que sempre é importante discutir a questão nacional. Em 98... Diz o deputado Luiz Paulo que eu talvez tenha ficado preso em 98, mas 98 foi um ano importante. O setor de telecomunicações foi privatizado e com uma ideia também de que seria fiscalizado pela Anatel. O que a gente está vendo agora, deputado Conte? A Oi, com um buraco de 65 bilhões, entre eles 20 bilhões de multa. E sabe o que vai acontecer? Multa aplicada pela Anatel, mas que ela não paga. Agora o que está sendo discutido é que as multas foram por investimentos que a Oi devia fazer, não fez. Agora a Oi quer não pagar, e o governo está quase deixando ela não pagar, e ela se compromete a investir. Ora, se ela foi multada porque não investiu, por que agora não vai pagar o dinheiro? Então, fiz o registro. Eu não sei em que pé está o trabalho dessa comissão. O deputado Mink falou que foi feito um trabalho, uma série de levantamentos, mas fazer o registro que todo o tempo que for necessário para que esse trabalho seja concluído, ele é importante. Então, a minha opinião favorável, obviamente, à prorrogação dessa importante comissão especial. Deputado Conte, depois deputado Malafaia. Deputado Gilberto Palmares, eu conheço de muito tempo as suas preocupações com o funcionamento das agências. Fomos colegas da CPI de Barcas. Isso. É,
finalidade desse grupo de trabalhos, constituído aqui no plenário, é uma revisão na legislação dessas agências, já que mais de uma década se passou. Entendemos que, exatamente na direção das suas críticas, a atualização da legislação, o fortalecimento do papel das agências, né, entendemos que é o momento de trazermos para casa o debate e a apresentação. O objetivo dessa comissão é, ao final dos seus trabalhos, apresentarmos uma nova proposta de legislação para que o plenário debate e as comissões permanentes possam aperfeiçoá-la. Fizemos um conjunto de oitivas com especialistas, com as duas agências em oitivas separadas, com a Casa Civil, com os concessionários de transporte. Nós temos ainda 3 oitivas para terminarmos o trabalho, por isso a prorrogação pedida aqui ao plenário. A oitiva com as concessionárias de energia, de saneamento, no caso de gás, energia gás, saneamento, a oitiva com os usuários e a oitiva com o Tribunal de Contas do Estado. São as 3 oitivas que faltam para que a comissão possa concluir o seu trabalho preliminar e o deputado Mink, junto com os demais companheiros de comissão, apresentar um texto para ser apreciado aqui ao plenário. Por isso, o pedido de prorrogação, mas a sua volta a este parlamento e muito irá ajudar os nossos debates no papel das duas agências reguladoras. Eu aproveito para informar a Vossa Excelência como presidente que o meu companheiro de bancada, André Siciliano, que faz parte da comissão especial, elegantemente permitiu que nesse final dos trabalhos eu o substitua na comissão especial. Vamos sentir a falta do deputado André Siciliano, mas é um encaminhamento inteligente do deputado André. Parabéns, seja bem-vindo. Deputado Malafaia e depois... O deputado Gilberto Palmares, quero parabenizar também pelo trabalho da comissão. Precisa de mais transparências nessas agências reguladoras. E precisa ter um viés para defender os interesses da população. As companhias não pertencem a essas agências, pertencem ao povo do Estado do Rio de Janeiro, são concessões de forma geral. Eu até achava, assim, de primeira monta, que essa comissão devia ser permanente para trazer informações de todos os setores e trazer informações de tarifas e fazer uma pressão para que esse pessoal funcione. É um absurdo não ter nem fiscalização efetiva nas agências. Então, que seja prorrogado e parabéns pelo trabalho e que haja alguma determinação para que os trabalhos se prolonguem desde que traga resultados, né, importantes para nós aqui também fiscalizarmos o trabalho dessas agências. Obrigado. Obrigado, deputado Malafaia. Presidente, só com a sua benevolência, um segundo, deputado Mink. Deputado Gilberto, primeiro dizer que Vossa Excelência será muito bem-vindo nessa comissão especial pela sua combatividade, pela sua competência e, sobretudo, a atuação na área do transporte, que não é única, mas é uma das áreas. Obrigado. Aliás, a comissão está funcionando bastante bem. Nós fizemos umas 8 ou 9 sessões, ouvimos os presidentes das duas agências, das concessionárias, inclusive do metrô, barcas, trem. Ouvimos professores da FGV, procuradores estaduais e federais, e estamos preparando um relatório que vai ser apresentado sob a forma de projeto de lei, dando mais autonomia administrativa, política e técnica. Inclusive, Vossa Excelência comentava comigo que eu não tinha fiscais, AGTRANS e tal. Não é só AGTRANS. E o Parlamento pode dar uma grande ajuda nisso, porque elas existem há 20 anos, a gente vota aqui, sabe-se lá como, não sabe exatamente qual é a atuação e o que que isso melhora a qualidade do serviço prestado. Então, eu acho que é o deputado Conte foi muito feliz ao propor essa comissão que ele preside. Eu fico honrado dele ter me chamado também para ser relator, o deputado Luiz Paulo, vice-presidente, porque é tão importante para milhões e milhões de pessoas, e o Parlamento estava omisso. O deputado Luiz Paulo tem ido em todas as reuniões, algumas a gente sai comentando, poxa, que aula que a gente recebeu, as pessoas de altíssimo nível, os melhores pesquisadores brasileiros sobre agências reguladoras. Vossa Excelência será super bem-vindo e dará a sua contribuição. Obrigado, deputado Mink. Obrigado, presidente, aí pela benevolência.